firme, não desista, continue a lutar. As crises e as dores acontecem, mas chega uma hora aonde elas têm seu fim. Se você não desistir, é pra minha inspiração. Só peço ao meu Senhor que entre bem na minha frente e abençoe a tua vida e te faça tão feliz, feliz agarrado em sua presença, cure as tuas feridas e te faça vencedor e te dê.